colocar as poucas coisas que tem. Eu só liguei pra arrumar as coisas, mostrar e vou desligar pra terminar de limpar por fora. Ficou assim, ó, limpíssima, limpa e vazia, ó, limpinha, que tá vazio, preciso comprar algumas coisas, aqui ó, limpinho, fiz uma gelatininha, aqui tem linguiça calabresa e aqui tem quiabo. Eu descongelei para colocar no feijão, mas não coloquei. Aqui na porta ficou assim, limpinha, ó. Aqui tem azeitona, aqui tem ketchup, aqui atrás mostarda. Aqui já no finalzinho meu vinagre orgânico. Aqui tem um xaropinho, aqui nessa vasilha de baixo tem mel. Aqui tem manteiga. Aí aqui tem ádria. Licença. Licença. Aí aqui tem soro fisiológico que eu uso para lavar o nariz dos meninos. Aí aqui tem a creme de Adriel, que é pra hoje, pra janta. Cebola, que tem uma banha de galinha que eu gosto de... Adriana, por favor, dá massagem nos peitinhos deles quando tá gripadinho. E aqui tem água. Agora, licença, Adriana.
no freezer. Também está super limpo e vazio. Aqui tem nata. Nessa parte aqui de cima eu coloco somente gelo. Aqui tem inhame que eu já congelo assim em cubinhos para fazer comidinha para os meninos e pra gente também eu não uso. Aqui tem papinha dos meninos, aqui também tem papinha dos meninos que eu fiz ontem. Papinha. Aqui tem caldo de feijão que eu guardo também para bater junto com a papinha. Aqui tem calabresa, uma dica para vocês, para ralar. Congelado é uma beleza. E aqui tem legumes que eu já guardo cortadinho também. Tem cenoura, quiabo e batata doce. E inhame. Não tem inhame aqui não. E aqui tem um saco do frango e um pedacinho de couro que eu congelo. O lixo só passa segunda-feira. Esse hambúrguer que tá vencido, mas eu não vou colocar no lixo porque hoje é sexta. O lixo passou hoje e agora é só segunda-feira. Não vou colocar no lixo, não fica fedendo. Aí eu vou deixar aqui. E é isso. Por fora está limpinha. Dei um grau atrás.